Olá, boa noite a todos que acompanham a programação da TV Brasil Central. Tá no ar o TBC... Olha aí, ó. Eu ia falar o TBC Sport. Não para, queridinha. Erra e tá, continua. É. Olá, boa noite a todos que acompanham a programação da TV Brasil Central. Tá começando o TBC do outro lado da fronteira. Eu sou Beatriz Mona e ao meu lado os meus companheiros Alexandre Parrodi e Marcelo Mariano, que estarão discutindo as pautas desta segunda-feira. Eu começo dando boa noite para você, Parrodi. Seja bem-vindo. Olá, pessoal. Olá a todos que nos acompanham aqui na TBC. Hoje a gente está num horário um pouco diferente do usual nas nossas segundas-feiras, mas é porque hoje a TBC está realizando aí o debate entre os candidatos a prefeito de Goiânia. Então a gente está vindo ao ar após o debate. Isso mesmo. Boa noite também, Marcelo Mariano. Seja bem-vindo. Boa noite, Bia. Boa noite, Parrodi. Boa noite a todos que nos acompanham. Eu acho curioso que quando a Bia geralmente apresenta do nosso estúdio tradicional, ela diz, né, ao meu lado estão Marcelo Mariano Isso. E Alexandre Parrodi. Eu fico sempre tão distante dela, mas agora estamos literalmente um do lado do outro, né, aqui num estúdio um pouco diferente devido ao debate que vocês acabaram de acompanhar, e vamos lá agora para debater os assuntos internacionais. Isso mesmo. Bom, e a primeira pauta do programa de hoje é sobre o avanço da Ucrânia em território russo. Nos últimos dias, a Ucrânia consolidou sua presença na região de Kursk, na Rússia, já controlando mais de 1.000 quilômetros quadrados e algumas dezenas de pequenas cidades após realizar uma invasão que pegou todo mundo de surpresa. Eu começo perguntando para você, Marcelo, o que a Ucrânia quer com essa operação dentro da Rússia? Confesso que não estava preparado para ser o primeiro a responder. Isso não foi combinado com antecedência. Tá? Foi a pedidos de Alexandre. Para deixar isso claro. Tá? Mas então, primeiro assim, para dizer que isso foi uma baita surpresa, né? É até estranho falar. Geralmente a gente está falando da invasão da Rússia na Ucrânia, mas agora é o inverso, a invasão da Ucrânia na Rússia, e realmente não deixa de ser uma invasão, porque de fato a Ucrânia ali passou a fronteira, né, e está já ocupando, né, algum território russo, né, uma parte considerável já desse território. Eu diria inclusive que esse é o principal ponto da guerra desde que ela começou, já há mais de 2 anos. Isso aqui a gente está falando de uma grande reviravolta. A Ucrânia ter capacidade de fazer uma operação como essa mostra, sem dúvida alguma, uma força da Ucrânia. Por outro lado, mostra também uma fraqueza da Rússia, né? Um exército muito mais poderoso sendo invadido, né? Esse país sendo invadido. A gente teve no ano passado, esse ano, na verdade, agora me fugiu a cabeça, mas teve aquela contra-ofensiva tão aguardada, né? A Ucrânia conseguiu recuperar pouquíssimos territórios e agora, de repente, sem ninguém esperar, a Ucrânia consegue fazer uma ofensiva realmente grande, né? Indo ali dentro do território russo mesmo. Não dá para dizer que é uma ocupação ainda, apesar da Ucrânia já estar controlando ali uma parte considerável do território, porque me parece que realmente o objetivo dos Zelensky não é, de fato, ocupar, né? E acho que isso não vai se sustentar. O Zelensky diz oficialmente que ele quer criar ali uma zona tampão, uma buffer zone, que seria um espaço para poder ter ali uma certa distância entre os territórios russo e ucraniano, entre a linha de frente de cada um desses exércitos. É uma zona ali que deixaria esses exércitos mais distantes uns dos outros, consequentemente dificultaria os ataques russos contra a Ucrânia. O Zelensky disse que oficialmente essa é a intenção dele. Mas na prática mesmo, está muito claro que a intenção é colocar a Ucrânia numa posição melhor na mesa de negociações, que na verdade nem existe essa mesa de negociações, porque não há negociações em curso, mas em uma eventual futura mesa de negociações, para que a Ucrânia possa chegar a essa negociação
com um pouco mais de vantagem, porque uma coisa é a Ucrânia chegar para conversar com a Rússia, para tentar ali achar um termo em comum para poder pôr fim à guerra, com a Ucrânia numa defensiva. Uma situação completamente diferente é essa agora, com a Ucrânia chegando numa eventual mesa de negociação, tendo controlado algum território russo. Então, de fato, me parece que o objetivo do Zelensky é melhorar a posição ucraniana diante de possíveis negociações, e também ele está, claro, correndo contra o tempo, porque a gente tem eleições nos Estados Unidos em breve. Como a gente comentou na semana passada, o cenário mudou bastante. O Trump já não é mais aquele favoritaço, né? A Kamala agora tem um pouco mais de chance também. Sem dúvida alguma, ainda é bastante incerto, mas é fato que se o Trump for presidente, a posição ucraniana vai ficar ainda mais enfraquecida. Então, também vejo por esse lado o Zelensky tentando correr contra o tempo para evitar uma posição ainda mais enfraquecida em um eventual governo Trump. Porque se ele chegar dessa forma como está hoje, com o Trump na presidência, ele vai ter muito mais poder de negociação. É uma coisa muito curiosa sobre esse episódio, né, que a gente não falava mais tanto sobre a invasão da Rússia à Ucrânia, porque a guerra estava, né, numa situação muito, me parece, né, Marcelo, que ela estava numa situação meio naquela coisa de todo mundo jogando parado, ninguém realmente, né, acabava que a própria Rússia não estava fazendo avanços tão significativos no território ucraniano, e claro, a gente nunca imaginava que a Ucrânia fosse conseguir não só um contra-ataque, mas na verdade tomar território da Rússia, controlar território, né? A gente está falando aí de uma parte significativa da cidade. E o que mais chama atenção é como os militares ucranianos conseguiram se organizar para realizar essa operação. Foi aí muito importante os coletes térmicos que foram usados, Marcelo, justamente para que os sensores de calor dos russos não conseguissem enxergar, na verdade, assim, descobrir os soldados ucranianos. A gente teve aí também uma defesa aérea, a interrupção da comunicação dos próprios soldados russos. Isso foi muito importante e foi uma operação de muito sucesso, o que demonstra que a Ucrânia aí está tentando, como o Marcelo disse, ganhar uma sobrevida nessa situação tão grave, tão difícil que o país enfrenta. Por quê? Porque a gente sabe que a situação da Ucrânia hoje é depender totalmente dos Estados Unidos e dos aliados europeus, porque realmente sem financiamento dos Estados Unidos, sem apoio da Europa, enfim, dos grandes países da zona do euro, realmente a Ucrânia não tem nenhuma chance contra a Rússia. Mas agora o que eles também estão mostrando, Marcelo, dizendo, olha, tá vendo o Ocidente, se vocês me derem as ferramentas, me derem os recursos, enfim, entregarem o que eu preciso, eu vou conseguir vencer a Rússia. É uma sobrevida para o discurso do Zelensky, sobretudo, né? Porque a gente vê aí uma Rússia que foi pega de surpresa, tá aí agora, pessoal, tem até anúncio pedindo escavadores nas cidades russas para poder fazerem aí a velha, né, tática de guerra aí de cavar trincheiras, né, para impedir o avanço dos ucranianos no território russo. Então, o que a gente vê aí, Marcelo, eu acredito que foi um gol do Zelensky, não só um gol tático ali na zona de guerra, mas também internacionalmente. Nós estamos vendo aí um Zelensky que vai conseguir reforçar ainda mais um discurso de que, olha, se os Estados Unidos e o Ocidente, né, enfim, o Ocidente me der as ferramentas, eu consigo derrotar Vladimir Putin. Bia, eu estou surpreso.
O Parrot fazendo referências futebolísticas nesse programa. Tá, meu Deus, velho. É verdade. É, meu Deus, é que é estúdio novo, né? Estúdio aqui, pelo menos pelo programa de hoje também. É, referências novas do Parrot, né? Eu achei interessante. Gostei. Não, e daqui a pouco eu tinha até nos meus destaques, eu ia usar uma outra referência futebolística, que é cavar falta, né? Essa eu também aprendi, essa daí. Mas só para comentar isso, para continuar, ô Marcelo, para concluir essa questão do Zelensky, também tem uma coisa muito importante que a gente precisa levar em conta, que é a maneira como os Estados Unidos de Joe Biden têm têm tratado a questão dos armamentos e de todo o apoio militar que os Estados Unidos envia para a Ucrânia, né? Porque, em tese, o exército ucraniano não poderia utilizar armamento dos Estados Unidos contra a Rússia, porque isso seria, né, de alguma maneira, colocar os Estados Unidos dentro da guerra. E como o próprio Biden decidiu que ficou ali naquela linha cinzenta, não pode, mas se quiser, pode, né? Então, eu acho que isso também vai acabar dando ainda mais combustível para essa discussão, para dizer que os Estados Unidos acabaram permitindo que armamentos norte-americanos fossem usados na guerra, e por isso a Ucrânia conseguiu uma grande vitória sobre a Rússia, né? Mas também a gente precisa colocar aí que a gente realmente entra numa nova fase da guerra, que o Putin pode muito bem dizer que os Estados Unidos de fato entrou na guerra. O Biden meio que falou assim: tudo bem, eu dou que o armamento sou contra, mas a decisão final é sua, né? Então realmente jogou a responsabilidade para os Zelensky, mas de fato é o que o Parrot comentou. Não pode, mas se quiser, pode. Né, estão usando e vão usar armamentos americanos. Também um ponto importante, não ainda está concretizado, mas há rumores, há uma expectativa de que também haja uma eventual ofensiva ucraniana contra o território de Belarus. Tanto é que o governo de Belarus mobilizou tropas ali na sua fronteira. O governo russo fala que isso não existe, que é só a conversa fiada de Belarus, mas existe também agora uma movimentação grande na fronteira entre Ucrânia e Belarus, ou seja, de novo, Belarus estando aí entre Rússia e Ucrânia, lembrando que lá no início, no dia da invasão, Rússia usou o território de Belarus para poder começar a sua invasão pelo norte da Ucrânia. Agora a gente pode ver também, eventualmente, segundo alguns rumores, uma possível entrada da Rússia em parte do território de Belarus, o que também deixa essa guerra mais próxima ainda, né, da União Europeia, da OTAN, porque Belarus está mais próximo de Polônia, por exemplo, do que está a Rússia, claro, excetuando ali aquele esclave russo de Kaliningrado. Bia, então você já pode chamar o Parrot para o TBC Esporte, tá? Nos próximos programas. E só para concluir em relação a essa questão da Ucrânia, o Parrot falou que, lá no início da fala dele, que não estava tendo muita novidade, nem, né? De fato, estava meio monótono, tanto é que a gente nem trazia. Eu não ia usar essa expressão monótono. Estava monótono, né? Estava chato. De uma guerra, né? Mas tudo não, bem. Mas estava chato. A gente nem trazia tanto aqui atualização, né? Mas realmente esse assunto é tão importante que não tem como não deixar de falar disso. Então, um novo capítulo, uma nova fase da guerra aí sendo aberta, com a Ucrânia mostrando sua força. Isso eu acho, só para completar, aproveitando que a gente está falando sobre isso, acho que a última vez que a gente falou aqui, Marcelo, foi sobre um pacote de ajuda que tinha sido aprovado no Congresso, mas durante o nosso hiato, nesse mês que a gente ficou fora da programação, realmente teve um outro pacote que acabou sendo aprovado, né, com apoio de republicanos e democratas também, um pacotão, né, que foi 40 bilhões de dólares para a Ucrânia,
Ucrânia, Israel e... Taiwan. É. Exatamente. E que a gente não comentou, então é bom que a gente aproveite e já fala que esse, que, né, que o valor foi aprovado pelo Congresso dos Estados Unidos, controlado na Câmara pelos republicanos, no Senado pelos democratas. Isso mesmo. Bom, e saindo da primeira pauta, a gente vai agora para a segunda pauta de hoje, que é sobre o Japão, que tem um novo governo à vista no poder desde 2021. O primeiro-ministro do Japão, Fumio Kishida, anunciou que não concorrerá à reeleição para a liderança do Partido Liberal Democrata e, consequentemente, não será mais o chefe de governo japonês a partir de setembro. E agora eu pergunto para você, Parrode, por que o Kishida, né, decidiu deixar o cargo de primeiro-ministro? É impressionante, né, que a gente tem o Japão é um país sui generis, né? A gente fala de um país que o grande problema do Japão é deflação, né? Na verdade, assim, é sempre a redução dos preços. É isso, o Japão vinha lidando com esse problemaço aí há alguns anos, né? uma economia muito forte. A gente vê investimento, capital estrangeiro sendo, muitas vezes toma-se empréstimo, né, no Japão para poder investir em outros mercados, justamente porque nós temos deflação, juro praticamente próximo do zero. Então é uma economia muito forte. Mas o Japão vem tendo aí problemas, né, nos últimos meses, problemas com inflação. Tudo bem, a gente está falando de uma inflação mínima de 1, 2%, mas é algo que os japoneses não estão acostumados. E o Kishida Fumio, ele assume a presidência e a popularidade dele vai se derretendo muito rapidamente, né? É meio impressionante ver o que um líder de um partido tão tradicional, que está no poder 100 anos, quase 100 anos, né, Marcelo? Mentira, estou exagerando, mas sei lá, desde depois da Segunda Guerra Mundial. Tem alguns hiatos, né, mas é o dominante. É, mas desde o final da Segunda Guerra Mundial, só a maior parte do governo, dos governos japoneses, tem sido do PLD, do Liberal Democrático. Então, o que a gente vê agora é realmente um primeiro-ministro que está enfraquecido, principalmente por causa da economia. Então, o que ele decide? A gente tem o partido dominante, que é o PLD, e ele é o líder do partido no Congresso, né? E o que acontece? Geralmente, o líder do partido é também o primeiro-ministro. Só que ele anuncia, então, que ele vai deixar a liderança, não vai concorrer à liderança do partido. Abrindo, então, óbvio, uma possibilidade de se ter um novo premier no Japão. As eleições estão marcadas só para o ano que vem, mas esse processo interno do partido acontece nesse ano. E aí o Kishida Fumio é realmente desistindo de se manter, porque eu estava vendo, Marcelo, uma pesquisa dos líderes do G20, quais são os mais populares, né? E o Kishida ocupa aí a última posição, ele tem 25% de aprovação. E quem está na primeira posição? Dos japoneses. Curiosidade. Cara, seria a Giorgia Meloni? Eu acho que é a Giorgia Meloni. Agora me fugiu. Eu estava pensando exatamente isso, quem era o primeiro, mas eu acho que a Giorgia Meloni pode estar em primeiro. É sim, eu sei que o Lula está ali no meio, porque ele tem 54% de aprovação, está junto com o Joe Biden, que tem 40 e poucos de aprovação, mas o Kishida é o último lugar. Se Goiás fosse do G20, a gente saberia quem seria o primeiro, né? Exatamente, aí é fácil. Aí é fácil. Né? Eu vou até procurar aqui, Marcelo, pode comentar. Eu fiquei na curiosidade. Mas foi bom você ter falado. Queria ver isso depois também com mais calma. Então, isso que o Paulo explicou é muito importante, né? Porque o Kishida Fumio, ou Fumio Kishida, né? O Kishida, que entre os mais íntimos, né? Apenas Kishida, né? Acho que fica mais fácil. Só explica, assim. Marcelo, porque eu acho que a Mona falou Fumio Kishida. E eu falei Kishida Fumio. É porque um é o nome e o outro é o sobrenome. E aí, no Oriente, países Japão, China, eles utilizam o sobrenome primeiro, né?
Agora, me relembra, o Fumio Kishida, qual que é o sobrenome? O nome dele é Kishida. E o sobrenome é Fumio. Então eles usam Fumio Kishida, mas pra gente seria Kishida Fumio. É muito engraçado porque, só interrompendo, muita gente não sabe, acha estranho, porque o ditador da Coreia do Norte é Kim Jong-un, e as pessoas acham que o sobrenome, o nome da família é Jong-un, mas na verdade é Kim, né? É, exato. E muitas vezes as pessoas ficam meio confusas, até me esqueci o nome da irmã dele, mas... aí as pessoas veem Kim, mas ela também chama Kim, mas não, Kim na verdade é o nome, é o nome da família. Exatamente. Bom, então, isso que o Pavel estava comentando sobre a liderança do partido, é importante destacar isso, né? Porque a gente vai ter a eleição agora em setembro para a liderança do partido, que é o partido dominante, o Partido Liberal Democrático, o PLD. Em setembro, vai mudar a liderança do partido dominante, e vai ter um novo líder que vai ser, consequentemente, um novo primeiro-ministro. Não é, portanto, uma eleição entre diferentes partidos, não é o PLD concorrendo com algum outro partido. Ou seja, o Kishida sai do poder, mas a liderança, né, do país, o cargo de primeiro-ministro, continuará com o PLD. E aí sim, daqui mais ou menos um ano, as eleições têm que acontecer até outubro de 2025, aí teremos as eleições gerais, nas quais o PLD vai disputar contra outros partidos e tendência muito grande de ser o vencedor. Portanto, o novo primeiro-ministro, que assumir agora a partir de setembro, ele vai ter, no mínimo, mais ou menos um ano no cargo e ele vai tentar a reeleição. Então, agora em setembro é uma disputa interna dentro do próprio partido e depois, em outubro, até outubro do ano que vem, uma disputa entre diferentes partidos. A gente viu algo parecido também no Reino Unido nos últimos anos, em que notamos muita troca de primeiro-ministro, mas dentro do próprio partido conservador, que era o partido dominante, agora não é mais. Então você trocava a liderança do partido, consequentemente, o primeiro-ministro ou o primeiro-ministro, mas não era uma eleição geral de disputa entre diferentes partidos. Então, o Kishida fica só até setembro, temos um novo líder, não há ainda informações muito claras sobre quem são os favoritos, e esse novo líder fica, no mínimo, até outubro do ano que vem, quando a gente vai ter novas eleições, e aí ele pode ser reeleito ou não. Eu cheguei a ver uma pesquisa para Rod de julho em que o Kishida estava com 15%. Claro, isso varia um pouco, né? Mas vamos colocar pelo menos ali 20 e poucos%. 20 e poucos% é muito pouco. É quase nada para um líder assim, numa posição de primeiro-ministro, né? Ou de presidente, né? Chefe de governo ou chefe de Estado. Realmente um índice de impopularidade muito, muito alta. Você, né? tem razão, Marcelo. Inclusive, eu estava aqui olhando, eu achei aqui a pesquisa, e só para a gente comentar, na verdade, nós dois erramos, né? Quem é o grande líder mais popular é o Narendra Modi, o indiano aí, reeleito, incrível, 78% de aprovação. E em seguida está o Joko Widodo, da Indonésia. Ele é muito popular mesmo. Ele é muito popular e a gente realmente não se lembra. Eu tava pensando do G7. Exatamente. Mas você realmente tem a Índia e a Indonésia que estão ali. Exatamente. Aí a gente tem o Joko Widodo, que é da Indonésia, junto com o Modi. Só tem 4 presidentes do G20 que têm aprovação acima de 50%, Marcelo, que é o Modi, o Joko Widodo, o Lula, com 51%, e o Lopes Obrador também, que nós esquecemos dele, né, que tem 70% de aprovação. Todos os outros têm menos de 50% de aprovação. O Kishida tem 16% de aprovação apenas, é uma aprovação muito baixa, ele realmente é o menos aprovado, aí de perto, quase disputando aí a última posição com o Cyril Ramaphosa, o ex-atual presidente da África do Sul. Porque muita gente não acreditava, né, que ele fosse ser reeleito. Muita gente dessa bancada aqui não acreditava. 26% de aprovação, cara. É muito baixo, né? E você vê, essas são as coisas, né, do parlamentarismo, né, que acabam permitindo líderes muito impopulares, mas às vezes o partido acaba ganhando, faz um acordão nacional com todo mundo, e aí acaba se elegendo primeiros ministros aí que não são realmente, talvez, o nome, né? Que é exatamente o que eu acho que vai acontecer no Japão, Marcelo.
qualquer um, não precisa de nome. Lá na hora eles vão decidir, vai ser a Mona, e a Mona é a nova premier do Japão. Basta ser filiado ao partido dominante aí, no caso, o PL... Prontíssimo, é só me chamar. Nesse caso aí, o PLD, o Partido Liberal Democrático Japonês. O Tarod falou sobre a questão econômica no Japão, né? Inflação alta, né? 2%, chega, né, a ser cômico pra gente, mas de fato, uma inflação alta para padrões japoneses, uma moeda fraca, o Yuan? Yuan não é da China? Não, Iene, meu Deus, ó, Yuan. Iene. Você que vai pra China fica... Tá, é o Iene, desculpa. Iene. O Iene. Mas sabe o que é? Desculpa, Marcela, porque me veio aqui uma questão que eu tava aqui querendo lembrar, na verdade, justamente... Justamente isso. A gente teve semana passada, uma crise enorme, quase que foi uma crise mundial, começando pela Bolsa de Tóquio, quase que uma quebradeira geral, justamente por causa da desvalorização do iene. A bolsa japonesa entrou numa descendência bastante, aí depois voltou um pouco ao normal, mas é porque você tinha... historicamente, taxas de juros sendo praticadas a níveis muito baixos no Japão. Então, muitas pessoas não deixavam o dinheiro ali porque não valeria tanto a pena. Agora, a gente está mudando um pouco essa situação. Mas, de fato, inflação alta para padrões japoneses, iene enfraquecido, uma situação aí de aumento do custo de vida, né? Muitas questões que contribuíram para essa queda do índice de aprovação do Kishida. Além disso, além do aspecto econômico, tem um outro ponto que contribuiu, é secundário, mas contribuiu para que o Kishida decidisse retirar o Tsunami da disputa pela liderança do partido, que foi um escândalo de corrupção, a gente pode dizer assim, de fundos secretos de doações políticas não declaradas. Um caixa 2, né? Aqui no Brasil... Três ex-ministros, a gente comentou isso aqui também no programa, né? Três ex-ministros acabaram pedindo demissão. No Brasil é crime, Caixa 2? Não, de verdade. É igual o Zelensky, Não, é claro que é crime, Marcelo, mas, lógico. Mas não era, né? Não, é crime, tá? Inclusive na reforma eleitoral. Mas é recente isso, 2019, 20, mas sim, Caixa 2 é crime. Mas é algo recente, né? Mas enfim, é algo... Tá, presente de alguma forma também aqui, e lá fundos secretos de doações partidárias não registradas também contribuiu para o Kishida deixar o seu cargo. Eu queria só destacar rapidamente também como o Kishida foi chanceler do Japão, né, antes de ser primeiro-ministro, só dois pontos que ficam aí de legado dele nessa área também de política externa, dessa vez como primeiro-ministro. Primeiro, o fato dele ter aumentado consideravelmente os gastos militares do Japão, né? A proporção do PIB investido em gastos militares, algo que já vinha acontecendo, é verdade, antes dele, mas ele realmente conseguiu aumentar bastante. Em um outro ponto, relações mais próximas com alguns países historicamente um pouco mais difíceis ali em termos de relação bilateral, né? Filipinas é um deles, e o principal, com certeza, Coreia do Sul, né? Coreia do Sul e Japão historicamente não se dão assim tão bem, mas agora recentemente tiveram aí uma aproximação. Isso tudo, gastos militares, aproximação com Filipinas, aproximação com Coreia do Sul, tudo no contexto de rivalidade regional ali com a China, o que colocou também o Kishida com bons olhos diante do Ocidente. Bom, tem mais alguma consideração, Rod? Não, é só... A gente falou que ele assume depois que o Abe morre, né? É assassinado. Teve um período... Sim, teve um interino aí, né? Mas ele só vira primeiro-ministro porque o Abe Shinzo, que é o ex-primeiro-ministro, foi baleado, né? Foi morto, né? Enfim, a gente chegou a comentar isso aqui no programa. Já tinha programa, né? Quando o Abe foi assassinado. Não tinha? Acho que não. Porque, olha só, deixa eu procurar. Ele está no poder desde 2021, igual a Bia falou. Não, não tinha ainda programa. Não, o Abe morre em... Não, 8 de julho de 2022. É? É,
8 de julho de 22. Ah, é que o Abe morre, já era o Kishida. O Abe era ex, é, era ex-premier. Era ex-premier. É verdade, exato, tem razão. Exato, tem ele razão. Era ex-premier, já estava num comício apoiando algum candidato ali e tal. Exatamente. E morreu. Então, realmente, a gente falou sobre o Abe, é a morte dele aqui. Então, o Japão sempre presente na nossa pauta. Isso mesmo. Bom, e a terceira e última pauta desta segunda-feira é sobre o Sudão, que segue sem expectativa de cessar fogo. Após negociações frustradas sobre o Sudão na Suíça, os Estados Unidos, que lideram o processo, seguirão tentando achar uma solução para um cessar-fogo, desta vez em conversas no Egito ao longo da semana. A situação no Sudão é uma das maiores crises humanitárias da atualidade. E agora eu pergunto para você, Marcelo, por que a crise no Sudão não recebe tanta atenção assim? Só para fazer uma correção, eu falei Ito, era Yoshihide Suga. Foi um premier que teve ali mais ou menos um ano entre o Shinzo Abe e o Fumio Kishida. Bom, agora em relação ao Sudão, de fato, pouquíssimos holofotes, né? A gente até está acostumado a ver questões na África, principalmente, recebendo muito pouco holofote da mídia. Então aqui a gente está também no nosso papel de dar visibilidade a essa situação, né? Realmente muito triste. Do ponto de vista de audiência, eu até entendo, na verdade, porque não é algo que está ali no dia a dia das pessoas. Você, sei lá, um canal de TV ficar ali colocando sempre o Sudão, igual fica colocando Gaza, Israel, Ucrânia, as pessoas vão trocar de canal porque as pessoas realmente não estão interessadas. Então também parte um pouco, acho que, da própria sociedade começar a se interessar mais por esses assuntos, mas de fato está um pouco distante, não é algo que afeta muito o dia a dia do Brasil, não tem uma polarização política que no Brasil igual tem com Israel e Palestina, mas certamente ali nos países da região, os canais de notícia, o TBC do outro lado da fronteira, da Etiópia, por exemplo, deve comentar bastante sobre o Sudão, porque é um assunto ali que realmente impacta o dia a dia, tem muitos refugiados, enfim. Então, tem esse lado mais pragmático de por que não tem tanto holofote, mas também tem outro lado de que é um assunto tão importante, uma situação tão drástica que está acontecendo ali, que é dever nosso também falar sobre isso. Essa guerra atual, né? Porque a gente teve outras guerras no passado também, mas a guerra atual é uma guerra que já dura ali quase um ano e meio, né? Temos ali mais ou menos 16 meses de guerra e tem ali uma milícia, né, a RSF, Rapid Security Forces, eu acho, né? Exatamente. Que é uma dissidência do exército sudanês. Não, o Marcelo insiste em ficar falando os nomes em inglês, eu deixo, entendeu? RSF. É Forças de Suporte Rápido, Marcelo. Em português, Forças de Suporte Rápido. Rapid Support Forces, então. Mas é realmente a RSF, a sigla em inglês, é isso mesmo. Mas se fosse para em português, a sigla seria Seria a FSR. FSR, acho que não ia ficar legal, né? Então é RSF. FSR, RFS. Que é uma dissidência do exército sudanês na prática, e agora tem aí essa guerra civil entre a RSF e o exército sudanês. A gente tem situações assim que beiram genocídio também, né? A gente já teve genocídio no Sudão, na região de Darfur. Tem receio de que novos genocídios possam acontecer, uma situação realmente humanitária muito grave, com tanto um lado contra como o outro, bloqueando algumas passagens de ajuda humanitária. Então, uma situação realmente muito crítica. E a gente teve, na semana passada, negociações de paz na Suíça, lideradas pelos Estados Unidos, mas ninguém apareceu. O exército falou que não ia aparecer, não apareceu. A RSF falou que ia aparecer, desembarcou na Suíça, mas decidiu não ir, sem dar muita explicação. E agora a gente deve ter aí uma nova rodada de negociações no Egito, também lideradas pelos Estados Unidos. Dessa vez o Exército diz que vai participar, a RSF a gente não sabe ainda. Lembrando aí, a gente já tem mais ou menos 10 milhões de refugiados, entre deslocados externos e internos, dessa crise no Sudão. Também vale destacar um ponto geopolítico muito importante, que é a presença, a influência muito grande dos Emirados Árabes Unidos, que estão aí
declarando apoio, não publicamente, mas a gente consegue ter algumas informações sobre isso, né? Declarando apoio à RSF, inclusive ali com projetos para construir portos, enfim. Foi também uma das justificativas pelas quais o exército sudanês disse que não iria participar das negociações lá na Suíça, porque os Emirados Árabes Unidos estavam ali representados, eles não queriam um diálogo com os Emirados naquele momento. Eu quero só comentar, Marcelo, falar sobre os números, né? Porque a gente realmente, às vezes, não tem a dimensão da quantidade de pessoas que foram mortas, da quantidade de pessoas que estão desabrigadas, da quantidade de pessoas que precisaram deixar o seu próprio país para poder fugir de uma guerra civil sangrenta que já dura aí como o Marcelo disse, mais de um ano e meio. E eu acho, Marcelo, que também é preciso fazer uma crítica, e eu acho que não é uma crítica a nenhum veículo de comunicação, mas eu acho que é cultural. A gente realmente, talvez, ainda enxergue a África com um olhar o que acontece lá é menos humano, né? É menos, a vida dos africanos vale menos do que a vida, por exemplo, dos europeus, dos cidadãos de Israel, de Gaza. E não existe peso, né? Ser humano é ser humano em qualquer lugar do mundo. Mas eu acho que essa visão, por vezes, muito racista de toda a sociedade, talvez acaba atrapalhando esse interesse da sociedade no que acontece na África. Banalizou, né? Ali tem sempre um conflito, talvez a gente nunca entende muito, é quase que uma coisa tribal, uma coisa parece que o que acontece na África não é o mesmo, eles não vivem o mesmo mundo que nós vivemos. Então essa desumanização de tudo que acontece na África é muito triste, porque o que a gente tem hoje ali, Marcelo, são quase 25 milhões de pessoas que precisam de ajuda humanitária para sobreviver no país. Nós estamos falando 25 milhões, o Sudão tem 50 milhões, né, Marcelo? Tem 50 milhões de habitantes no Sudão, metade da população precisa de ajuda humanitária para sobreviver. 46. Né? Pois é, 46, então é mais da metade. Quase 47 milhões. Então mais da metade da população. São 10 milhões de sudaneses que tiveram que deixar suas casas. 10 milhões, um quarto da população teve que deixar suas casas. E o número de deslocados, só para a gente ter uma questão de comparação, a gente falou sobre a guerra da Rússia e da Ucrânia. O número de deslocados no Sudão é 50% maior do que o da Ucrânia, cuja guerra começou um ano antes, tá? Ou seja, a guerra tem uma duração maior e nós tivemos lá 7 milhões de pessoas deslocadas, né? No Sudão esse número é 50% maior, 15 milhões de pessoas deslocadas. Até o momento, nós estamos falando aí de 150 mil pessoas mortas nesse conflito. Então, é uma situação muito drástica e que a gente não consegue ter a dimensão de como isso afeta não só a vida dessas pessoas, mas afeta a vida, por exemplo, do futuro do país. Qual é o futuro que as crianças do Sudão, crianças e adolescentes do Sudão, vão ter em meio a essa guerra sangrenta? Hoje, estima-se que 100%, eu vou repetir, 100%, todas as crianças e adolescentes do Sudão hoje estão fora da escola. É um percentual absurdo. Imaginem, é claro que a gente não pode comparar o tamanho do Brasil com o Sudão, mas pensem a dimensão. A Argentina, pensem isso, a Argentina, que tem também 50, 48 milhões de habitantes. Todas as crianças e adolescentes da Argentina fora da escola, por causa de uma guerra civil. É dramática a situação que está acontecendo no Sudão. E como o Marcelo disse, é importante ressaltar que trata-se também de uma guerra que tem interesses externos. Eu não sei se chega a ser uma guerra por procuração,
é o que nas relações internacionais chama-se de proxy war, né? Guerra por procuração. Ué. Proxy war? É, não acredito, você falou o termo em inglês. Guerra por procuração, que internacionalmente disse proxy war. Como o Marcelo disse, o exército... essas forças de apoio rápido, de suporte rápido, que são que é uma milícia financiada pela Arábia Saudita, e nós temos também o exército, que deu um golpe de Estado em 2021, houve um golpe de Estado no Sudão, que não existe democracia ali. Houve um golpe de Estado, os militares que são apoiados pelo Egito, o Egito foi um país colonizador também do Sudão, junto com o Reino Unido, que apoiam os militares. Então a gente tem aí disputas, interesses internacionais pelas riquezas naturais do Sudão, que é exatamente o que acontece em toda a África, né? A verdade é essa. O Sudão é o segundo ou terceiro maior produtor de ouro do mundo. Então o que a gente tem é interesses internacionais que fomentam essas guerras internas e que prejudicam apenas, não apenas, né? Mas prejudicam principalmente a população civil, que é morta, 150 mil mortos e quase 15 milhões de pessoas deslocadas fora de suas casas, toda a juventude do Sudão fora da escola. Então, eu acho que, Marcelo, é importante a gente tentar destacar que, assim como vários países vizinhos, o Sudão viveu décadas de ditadura. De ditadura do Omar al-Bashir, né? Que foi o ditador do Sudão por 30 anos. Aí, quando chega a época, um vislumbre de democracia, em 2021, os próprios militares vão lá e dão um golpe de Estado, depois dão um contragolpe, né? Então, a gente tem aí uma guerra civil que é devastadora num país em que, na semana passada, Marcelo também decretou um surto de cólera. Como se não fosse bastante, o Ministério da Saúde do país decretou surto de cólera, né? Temos aí quase já mais de 150 mil casos notificados em todo o país. Queria comentar dois pontos. Primeiro, retomando aí o que o Parrot disse no início da fala dele, essa questão de que vidas africanas valem menos, né? Por isso, né, não tem destaque na mídia, né? Assim, as pessoas questionando se elas realmente valem menos ou não, né? Tem um outro ponto dentro desse contexto que eu acho também importante destacar, é que muita gente pensa, olha para esses países africanos principalmente e fala, esses africanos e no Oriente Médio, né? E pensa, esses países estão assim desde sempre, é sempre assim, estão acostumados com a barbárie, acostumados com a guerra, então não é uma novidade, é algo que já está ali, já faz parte da rotina deles. É uma visão bastante orientalista em relação ao mundo, né? Segundo aí o conceito de orientalismo Edward Said. Isso é algo muito, muito problemático, né? É uma crítica que a gente tem que fazer. Um outro ponto, só para descontrair um pouco, em meio a assuntos tão sensíveis e tão ruins, né? Só trazer uma curiosidade, que o Parrot falou sobre Egito e Sudão, né? As pirâmides do Egito são muito conhecidas, mas o Sudão é o país com a maior quantidade de pirâmides do mundo. Sim. Então, nisso, o Sudão realmente ganha do Egito, apesar de que as pirâmides do Egito são aí grandiosas, famosas, né? Muito maiores, muito, muito mais famosas. Mas quem realmente gosta de pirâmide deveria ir ao Sudão, obviamente, quando fica na situação Darfur, um pouco mais, né? mais segura, né? Você perguntou, elas ficam na região de Darfur, não ficam? Muito sim, mas se eu não me engano tem por todo o país. É. Por todo o país,
É. Já foi ao Sudão, Parrode? Não, eu não conheço o Sudão. Na verdade, eu tenho muita vontade de conhecer a África, mas assim, como que, né, como é que vai? Não tem a mínima estrutura para receber turistas, né? Países, como você disse, né, tem mais pirâmides do que no Egito, e eu acho que eu não conheço ninguém que tenha visitado o Sudão. Você já foi, Marcelo? Não, eu fui muito perto. Foi quase na fronteira do Egito com o Sudão. Entendi. No Egito, no templo de Aswan. Que, assim, andou 5 quilômetros é Sudão. Mas, assim, tem muitos países na África que tem estrutura, pô. Você pode, sim, visitar. É óbvio, sim, Marcelo. Mas eu digo assim, mas a maioria dos países hoje passa por uma situação de muita insegurança. Principalmente no sentido de democracias. Na África subsaariana, a gente nomeou aqui pelo menos 3 golpes de Estado durante o último ano. Saia, né, da sua zona de conforto, Parrode. Coloca uma mochila nas costas. Mas a gente está falando do assunto sério, por favor. O assunto vai sério. Vai para o rosto aqui, no Sudão. Vamos voltar a falar do... o país na prática. Vamos voltar a falar do Sudão, Marcelo. Vamos voltar a falar da situação que se encontra o país. Eu acho que eu comentei, Marcelo, sobre a questão do golpe. O primeiro golpe militar é de 2019, e aí em 2023 os militares deram um contra-golpe, justamente tentando impedir aí a assunção de poder de um civil. E só também destacar que o Sudão recentemente passou por um processo de desmembramento do seu país, né? Em 2011 a gente teve a independência do Sudão do Sul, que é, obviamente, como o nome diz, era uma parte mais ao sul do Sudão. É o país mais jovem do mundo, né? O Sudão do Sul tem aí 13 anos de idade, praticamente. E tem muita diferença entre o Sudão do ponto de vista étnico, religioso. No Sudão tem muitos árabes, por exemplo. Faz parte da Liga Árabe. O Sudão do Sul já não tem tantos árabes assim. O Sudão é um país mais muçulmano. Quem poderia imaginar que a colonização e dividir os países na régua ia dar errado? O Sudão do Sul é um país mais cristão, né? Então tem diferenças étnicas e religiosas, né? Então é um processo recente também pelo qual passou o Sudão. É isso aí. Bom, chegou o momento do nosso quadro especial Cruzando a Fronteira, em quadro em que o Marcelo e o Parrode trazem um destaque positivo, passaporte carimbado, e outro negativo, o barrado na alfândega. Eu começo perguntando para você, Parrode, qual é o seu passaporte carimbado, seu destaque positivo? Bem, meu destaque positivo, Mona, vai para o Yong Su, que é o presidente sul-coreano. Ele propôs aí a criação de um grupo de trabalho intercoreano para tentar aí reaproximar, né, tentar romper as últimas, né, nos últimos meses, as constantes rusgas com o governo de Pyongyang ali na Coreia do Norte. Ele está propondo aí, é claro que ele faz críticas, né, ao vizinho do Norte, faz críticas à ditadura de Kim Jong-un, mas ele está propondo aí, colocando na mesa uma tentativa de reaproximação e de redução das tensões, porque recentemente, inclusive, o próprio governo da ditadura do Kim Jong-un anunciou que vai instalar bases militares na fronteira com o Sul. A gente tem uma zona desmilitarizada, né? Inclusive o Donald Trump esteve lá, né? Ele inclusive que diz, né, Marcelo, que o Kim Jong-un ama ele. Essa, inclusive, é uma das propostas de campanha dele, né? Dizer que ele vai, que a Coreia do Norte vai ter um grande avanço nas relações com os Estados Unidos por causa da amizade dele com o Kim Jong-un. Então, é uma tentativa aí de reduzir as tensões entre as Coreias, né? Mas eu acredito realmente na unificação da Coreia em uma só Coreia. E qual é o seu passaporte carimbado, Marcelo? Seu destaque positivo? Meu passaporte carimbado vai para uma aliança nórdica ali dos países da Escandinávia para conter a violência de gangues da Suécia. A Suécia tem passado aí nos últimos anos por um aumento da criminalidade, muitas gangues, e elas não estão atuando apenas na Suécia, mas também estão tendo atuação em outros países da região, ali como Dinamarca, Finlândia e também a Noruega. Essa aliança prevê que a polícia sueca vai ter presença na Dinamarca e a polícia dinamarquesa
por outro lado, vai ter presença na Suécia. E também terá ali um hub policial em Estocolmo, capital da Suécia, com a presença de forças policiais da Dinamarca e também da Finlândia e da Noruega. Os críticos à imigração dizem que esse aumento de gangues, esse aumento da violência, decorre justamente de uma política mais flexível de imigração, ao passo que as pessoas que são contrárias a essa visão dizem que, na verdade, é uma consequência da falta de integração desses imigrantes na população da Suécia. Mas, de fato, temos ali uma aliança escandinava, uma aliança nórdica contra as gangues. E é o único país da Escandinávia expandida, né? Porque a Finlândia, na teoria, não faz parte, mas na prática faz parte. Mas a Escandinávia expandida, o único país que não está nessa aliança é a Islândia. Mas também, né, Parrod? É uma ilha, está longe, acho que não vai ter muita dificuldade ali com as gangues suecas, a não ser que elas realmente resolvam tomar outras proporções e vão fazer também... Comer tubarão, né? Tubarão é enterrado, né? E aí elas quiserem provar essa delícia. Iguaria. Essa delícia, né? Mas é isso, esse você é o meu passaporte. Você comeu, né, Marcelo? Oi? Você comeu, né? Não, tubarão. Carne de tubarão podre, que não. Eles deixam apodrecer na neve. Não, isso eu não comi, não. Isso que é uma delícia, isso que é uma coisa, assim, surreal. É. Bom, agora vamos para o destaque negativo. Qual é o seu barrado na alfândega, Parrod? Bem, meu barrado na alfândega vai para a ditadura da Nicarágua, do ditador ex-libertário, né, ex-sandinista Daniel Ortega, ex-amigo do Lula também, né? Porque agora ele também brigou com ele, expulsou, inclusive, quer dizer, ele teve um embaixador expulso, o embaixador brasileiro expulso da Nicarágua, e aí agora também vai devolver, vai convidar a embaixadora nicaragüense aqui a voltar para lá. Mas não é por isso, meu barrado na alfândega, na verdade, o governo de Daniel Ortega tá aí, vai fechar mais de 1.500 ONGs, a maioria religiosa no país, por uma desculpinha esfarrapada de que eles não apresentaram, demonstrativo financeiro, e aí aquela coisa, aquela velha conversa de entidades financiadas por estrangeiros, pelos... como é que Maduro fala, Marcelo? Dos Yankees. Financiada pelos Yankees, então realmente aí a gente vê... Mas seria Yankee com sotaque portenho? Não. Seria Shanky? Shankies. Então realmente... É com o seu sotaque, né, obviamente. É com o meu sotaque, na verdade, né? Então, realmente aí a ditadura da Nicarágua fechando o cerco contra as entidades civis organizadas. Qual é o seu barrado na alfândega, Marcelo? Meu barrado na alfândega vai para agora ex-presidente, barra reitor, como chamamos aqui no Brasil, da Universidade de Colômbia, a Minush Shafik, uma britânica nascida no Egito, né, que era reitor, presidente da Universidade de Colômbia, uma das mais prestigiadas do mundo e dos Estados Unidos, faz parte ali da Ivy League, né, que é um circuito de universidades das mais... prestigiadas mesmo, e ela acabou renunciando, né? Agora nessa última semana teve esse anúncio, muito em virtude da pressão que ela recebeu nos últimos meses devido àqueles protestos pró-Palestina e contra Israel que a gente viu no semestre passado, foi tema que inclusive do TBC do outro lado da fronteira, muitos protestos válidos, outros porém problemáticos, com um tom bastante antissemita, né? Não só de crítica ao governo de Israel, que é totalmente válido, todo governo é passivo de crítica, mas de crítica ao povo judeu, né? Aos judeus como um povo. Então fica aí, esse é o meu barrado na alfândega. Lembrando também que além da Shafik em Colômbia, outras universidades ali da região também tiveram renúncia de seus reitores, de seus presidentes. E só para encerrar, Paulo, de uma curiosidade, eu fui pesquisar fotos, né, para poder colocar aí da Minush Shafik, e eu coloquei no Google, né, Presidente Colômbia. Apareceu o Petro. Ah, o Petro. Por que apareceu o Petro? Imaginei mesmo. Apareceu. Na hora que você falou, eu pensei que você fosse contar isso.
É, mas é mas isso. Mas ela não apareceu a foto dela, não apareceu? Temos aí a foto dela para poder Eu pra acho poder que, colocar. Na verdade, não apareceu nenhuma foto dos nossos destaques. Mas, enfim, foi só... Na edição a gente vai dar um jeito aqui. É porque eu vou gravar gravado. Estamos ao vivo, né? Hoje é bom porque a gente não está ao vivo. Mas na edição o pessoal coloca a foto. Exatamente. Exatamente. Bom, chegamos ao fim de mais um TBC do outro lado da fronteira. Eu quero agradecer a sua presença, Parrot, em mais uma segunda-feira. Até a próxima. Oh, muito obrigado, Mona. Muito obrigado a todos que estão aí nos assistindo, né? Quem está assistindo aqui na programação da TBC, quem vai nos assistir na reprise ou no YouTube, muito obrigado por nos acompanhar. Lembrando que na semana que vem o Marcelo não vai estar no programa, porque ele vai estar na China. Eu mandei o Marcelo para a China. E aí ele vai ficar por 3 semanas lá, vai acompanhar toda... Na verdade, são vários profissionais da TBC que vão fazer esse intercâmbio cultural e, enfim, e de trabalho. Com o Marcelo vai dar mais detalhes, mas só para dizer que na semana que vem eu e a Mona vamos estar aqui, a gente vai ter um convidado e a gente vai ficar 3 semanas sem o Marcelo fazendo piadinha ou falando inglês aqui no programa, né, corrigindo a pronúncia de todo mundo. É isso mesmo. Bom, o Marcelo vai para a China, como o Parrot antecipou, já quer desejar uma excelente viagem, que você faça uma ótima viagem. Explica também para o pessoal de casa que está nos acompanhando um pouco do que você vai fazer na China, junto com os outros jornalistas da TV Brasil Central. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Bia. Agradecer por mais um programa, né? Realmente, as próximas 3 semanas estarei ausente fisicamente, mas vou tentar mandar uns vídeos de lá também, tá? Realmente, estamos indo aí com uma equipe para a China, 3 semanas ao todo. O presidente Reginaldo Júnior também vai ficar um pouco menos, vai ficar apenas uma semana, mas vai lá para realmente efetivar essa parceria, essa cooperação que a gente tem lá com o Great Wall New Media Group. Falei em inglês, olha o nome da... Porque também mandarim não dá, né, Parrot? O grupo de mídia da Nova Muralha, não, da Grande Muralha, seria essa, né, a tradução. Sim, e eu fiquei sabendo que parece que vai ter um desafio, Parrot. O Marcelo foi desafiado ou acabou isso? Ah, tá, tem um Ele desafio. Vai nadar ali perto da muralha. Isso aí não está confirmado ainda. Não deixaram ainda, não liberaram ainda, mas vou tentar. A gente vai ter que contar que precisou ligar para o nosso embaixador, porque o Marcelo foi preso fazendo coisa errada Não, eu só vou nadar se tiver ali, obviamente, autorização. Mas a ideia é essa, né? A gente recebeu aqui recentemente jornalistas chineses, mostraram Goiás para a China. Temos aí já 2 programas que saíram, vão sair mais programas sobre Goiás, né? Na área de cultura, turismo, educação. E também negócios, obviamente. Agora é a vez da TBC ir lá para mostrar Hebei, que é essa província com a qual a gente tem parceria, aqui para Goiás. Estamos também nessas 4 áreas, em breve, muitos materiais sobre a China sendo veiculados aqui na TV Brasil Central. É isso mesmo, fiquem ligados, porque vai ter muito conteúdo aí da China que o Marcelo, que o Pedro vão mandar pra gente. Bom, o TBC do outro lado da fronteira fica por aqui. Uma excelente noite a todos que estão nos acompanhando e até a próxima segunda-feira.